gente está a ter muitas sessões. Deixa-me tratar disto amanhã. Amanhã vou passar. Ah, oh! Amanhã tenho que. Ah, oh, oh! Tenho que telefonar ao polícia para saber quando é que é que a Neuza não ouviu também, não? Fantazja. Fantazja, fantazja, to fantazja jest od tego, aby bawić się, aby